Olha, atenção, hein? Eu vou trazer agora o caso da discussão por conta de um furto de galinha. Meu Deus, eu vou dizer uma coisa pra vocês, ó. E terminou em morte. Foi ontem, na cidade Coração de Jesus, no norte de Minas. Segundo a polícia militar, a vítima de 39 anos teria ido ao sítio da família do suspeito para tirar satisfações sobre o sumiço de algumas aves. Os dois brigaram e o rapaz foi agredido com golpes de foice. O suspeito, de 60 anos, fugiu. Ainda de acordo com a polícia, a vítima tinha passagens por 3 homicídios. Vamos ver, balança aí. A confusão aconteceu ontem à tarde no povoado de São Joaquim, na zona rural de Coração de Jesus, que fica a 90 quilômetros aqui de Montes Claros. A vítima é o produtor rural Rogério Pereira Pinto, de 39 anos. O suspeito também foi identificado, é Valdomiro Rodrigues Santos, de 60 anos. Ele estava no sítio do pai quando tudo começou. Segundo o boletim de ocorrência, a vítima foi até o local para tirar satisfações com o Valdomiro. Ao chegar na propriedade, Rogério teria acusado o suspeito de ter furtado algumas galinhas do sítio dele. Por causa disso, houve uma discussão que começou no quintal e foi parar na estrada. Os dois teriam trocado agressões e em um determinado momento, segundo testemunhas, Valdomiro pegou uma foice e foi para cima da vítima, que foi atingida por vários golpes. Rogério morreu antes da chegada do socorro. Testemunhas teriam contado à polícia que os dois estavam embriagados no momento da discussão. Depois de cometer o crime, Valdomiro fugiu do local. A PM fez buscas ali pela região, mas até agora o suspeito não foi preso. A foice que teria sido usada no crime foi apreendida. Júnior Oliveira para o Balanço Geral. Obrigado, Júnior, pelas informações. Que coisa, hein? Treta por causa de galinha. Você roubou as galinhas minhas? Não, não roubei não. Não roubou sim, não, não roubou não. Não roubou sim, não roubou não. Foi lá, pegou a foice, deu foiçada e matou outro cara. Mas também o outro cara com passagem já por 3 homicídios. Como é que pode ter 3 homicídios na carreira, na conta, né? E tá solto? Não pode, né? Não pode.